Bye. Mais um bomb, era o homem. Dude, what the hell was that? That was insane. Subscribe! Hey! Flash me, nice, I'm dead. I love this game. That's how we doing, baby. Easy.
Nice. Where they gonna take my ace? Isso aí que a gente tem que fazer, exatamente isso. Vou lotar. Esse cai lá no... Quem morreu? Sado? Provavelmente. Pô, eu vou spotar. Mano, o Brin tá jogando avançado quadrado aí. Tá o Brin, Jet. Brin, Jet, C. Tá cego. Better. Boa. Põe esse cara bom. How am I supposed to play this fucking game, dude? Base. Mais dois, né?